Amazing people with great technology. O Serviço de Interpretação à Distância da AP Portugal liga de forma instantânea pessoas surdas e com deficiências auditivas a um intérprete online, através da aplicação especialmente concebida e disponível em todos os dispositivos. A nossa plataforma está disponível 24 horas por dia durante todo o ano. Os nossos intérpretes são ainda especializados em várias áreas, tais como médica, jurídica e técnica. Peça já um orçamento grátis ou marque uma reunião conosco. Não deixe espaço para segundas interpretações. Hey P Portugal Tech Language Solutions. Get in touch.